É, galera, consegui fazer aqui, ó, uma fogueirinha, mano, top. E infelizmente, galera, não deu pra mim assar minhas carnes, mano. Elas apodreceram aí. Infelizmente, mano. Mas tô aqui na fogueira, viu, mano? Esquentando aqui um pouquinho. Consegui fazer a fogueirinha aí, velho. Vamos lá, galera, vamos. Bom, galera, estamos aqui, né, no servidor novamente, PvE, né? PvE e zonas, né? PvP. Nosso objetivo aqui, velho, é tentar sobreviver aqui a isso extremo, mano. Até agora tá de boa, né? O sangue tá um pouquinho baixo, galera, mas vai subir, tá? É porque eu tomei uma surra de zumbis, mano. E a minha intenção aqui, galera, é caçar, velho. É não, velho. Então vamos dar a volta ali pra não ir por dentro da cidade. Eu tava em Gorka, né? Saindo aí de Gorka. No vídeo anterior aí vocês viram que dois rapazes me ajudaram aí, mano. Super gente boa os caras. Me ajudaram aí a sobreviver aqui. Me dando dicas, né? Como sobreviver, como coletar dinheiro, recursos. O cara lá me deu 30 mil, velho. 30 mil, né? No próximo vídeo aí eu vou mostrar pra vocês lá onde que eu faço, onde que eu vou pra comprar. Vocês já viram, né? Onde que vai pra comprar armas, munição. Mano, eu não tô com a melhor arma não. Eu tô com uma, uma, uma BK, né? E o seguinte, velho. Essa BK ele já tinha me dado. Dá pra mim me virar aqui, né, mano? E o nosso objetivo aqui, velho, é caçar, velho. Eu vou caçar aqui com essa arma. Você acha que vai dar bom? Será, mano? Deve ser muito difícil caçar aqui, galera. Vamos ter que ir aqui, ó, na furtividade, né? Anoitecendo, né, galera? Como sempre. É. Acho que eu não vou encontrar muita coisa, né? É, galera, amanheceu o dia, né? Vamos ver o que é que nós vamos.
Vamos ver o que nós vamos encontrar aqui, mano. Poliano, né? Ah, mano, uma faca, velho. Eu acho que... encontramos uma faca, galera. Deixa eu ver aqui essa faca, mano. Eu tô com... Minha faca tá danificada já. Mano, faca de cozinha danificada. E a faca de caça também está danificada, velho. Basicamente é isso, né? Dá uma raiva, mano. Outra faca, mano. Encontrei mais uma faca, galera. Ah, tudo danificado, né, velho? Vamos ver aqui, mano, se nós... Uma jaqueta. Jeans. Não encontramos nada, velho, aqui ainda. Galera, fiz assim, mano. Eu já vou coletar aqui lenha, mano. Coletar a lenha aqui, porque eu tenho a pretensão aí de fazer, mano, matar alguma coisa, mano, pra mim sobreviver. Entendeu? Vou deixar aqui nesse trade, mano. Vou deixar no trailer aí. Deixa eu só ver onde é que eu tô aqui no trailer. Entendeu? Ó, tô aqui, mano. Vou marcar aqui de verde. Uma tendinha. Para saber que eu é aqui, entendeu? Então, e aqui eu pretendo, velho. Vou só tirar mais uma lenha aqui, mano. Porque eu pretendo fazer fogo, mano, aqui. Em Poliano, né? Pretendo fazer fogo. E pretendo, mano, matar alguma coisa aí, mano, pra não poder comer, mano. Entendeu? Pretendo
fazer fogo aqui, mano. Eu vou fazer nesse trailerzinho aqui, velho. Vou pegar aqui as madeiras, velho. Vou fazer fogo aqui. Só que não é hoje, mano. Vou deixar. Não é agora, quer dizer, né? Não tenho o que fazer, mano. Deixa eu só. Mano. Eu vou fazer o seguinte: eu vou deixar. Deixar só as madeiras aqui, né? E eu vou coletar casca de árvore pra me fazer a fogueira. Mas antes disso, mano, eu preciso caçar, velho. Preciso arrumar alguma caça, matar alguma coisa aí. Vou fazer primeiro aqui, ó. Vou coletar casca escura, mano. Vamos coletar aqui a lenha, mano. Aqui já dá, né, pra gente coletar uma grande quantidade, mano. Aí, ó. 8 cascas de árvore, mano.
Galera, estamos aqui chegando na área militar do Berezinho, mano. Vim caçando de poliana até aqui, velho. Não ouvi nenhum animal, né, berrando. Não vi nada, mano.